Tem que se preparar, né, cara? Tem, cara. Não é simples. Mas acho que o legal, cara, que de tudo isso é que as pessoas, assim, quando eu converso com pessoas que não gostam de se exercitar por qualquer razão, sim, é que elas acham que é um esforço muito grande. Eu acho que, primeiro, que assim, um hábito tem muito da cabeça. E outra que eu acho que é muito importante entender que não, você não precisa se matar. Não. Eu acho que você basta dedicar alguns minutos, talvez nem são nem horas, né, cara? Às vezes são 25 minutos, 30 minutos do seu dia. Às vezes nem todo dia, 4 vezes por semana, não sei. Que você consegue fazer alguma coisa, já que já ajuda muito para o seu futuro. Eu tô falando bobagem? Não, lógico que não. Você falou exatamente correto. Cara, se eu te disser que tem um treino que você faz por 7 minutos, se você fizer 3 vezes ele na semana, principalmente para perda de peso... Duvido. Duvida? Sério. Você já deve eu ter quero ouvido esse. Falar. A gente tem que fazer um projeto nós dois. Vamos. Vamos, projeto. Em inglês se diz Tabata. Ah, eu sei. Ou Tabata. Uhum. Que a gente fala em português, né? É um treinamento intervalado que a gente fala. Tem um treinamento intervalado que é o HIIT. É o HIIT. É um, eu ia falar diferente. De HIIT. Então você pode explorar os tempos dele, né? Pode ser 45 segundos para 20 segundos de descanso, 45 segundos de treino, de work, que a gente fala, para 20 segundos de descanso. É um exemplo. Tipo, 8 rounds de um único exercício ou de exercícios diferentes. Mas o Tabata, tipo, você escolhe um exercício que você gosta. Pode ser bicicleta, pode ser corrida, pode ser elíptico. Você vai dividir ele por 20 segundos, descansa 10. 20 segundos, bacana, descansa 10. Você faz isso por 8 vezes. Se você pode ser feito acrescentando na sua rotina de treino, ou se você não tem, não está fazendo treinamento ou esse tipo de coisa, você faz isso, sei lá, 2 vezes na semana, 3 vezes na semana. Cara, 2 meses, eu te garanto, você vê resultados. Mas, mais uma vez, com acompanhamento. Com acompanhamento. Logo, acompanhamento, né? Pô, alimentação, sim, ajuda também. É mais não, rápido. Não, acho que é o carro-chefe, né, Ju? É, é um conjunto. Como é o conjunto de tudo, entendeu? E a pergunta, rápido. Sim. Além desse conjunto, a idade também pesa. Cara, eu tô pra te falar que sim. Um pouco. É mais pesa, difícil, principalmente pra mim agora, pra aumentar a massa magra, principalmente pra mulheres e homens, principalmente pra mim, eu noto isso no meu dia a dia. Entendeu? Quando eu tava com sua idade, indo na academia, sei lá, eu treinava tipo 1 mês, 2 meses, via diferente, entendeu? O meu corpo. Agora não, agora meu tem que... É mais difícil. Então, a gente com 25, aqui a galera do 25, você não. Galera aqui do 25, é difícil. É difícil. Com 20, nossa, você dava... Um mêsinho de espinha e você tava linda. Agora? Com 20 eu levantando o copo e emagreci. Mas aí é o que você falou. A alimentação vai ser o carro-chefe nesse tipo de coisa, entendeu? Sim. Eu sinto que depois de uma certa idade, é um conjunto. É, porque tem a ver com hormônios, né? Com tudo. A formação hormonal do seu corpo, tem uns imbalances que acontece, sim, tudo. Homem, mulher, estrogênio e testosterona baixa, estrogênio alto na mulher, sono, até no homem mesmo. Sono, você não malha muito direito, trabalho, a gente, né, trabalha até tarde. Cortisol levels. Acorda cedo ou fica muito tempo sentada, aí você não consegue fazer certo exercício. Então, assim, eu já fiz de tudo. Hoje, me acostumei com pilates. É uma coisa que... É isso aí. Que são vários exercícios diferenciados. Eu faço alongamento, eu faço mola mais pesada. O que é mola? A mola, mola faca. A mola faca. A mala, mola. Desculpa interromper, Paulinho. Você sabia que o pilates, na verdade, ele foi criado para, como se fosse uma fisioterapia para soldados de guerra. Sério? Foi um. Eu li também. O Joseph Pilates. Um cara que tinha dele. Asma, não era isso? Que ele criou uma coisa que tinha que fazer um exercício que não tirasse o fôlego. Então ele criou as molas que sim, não. Sim. Você consegue controlar a sua respiração, né? Que é tem a resistência. Tem a resistência, sim, muscular, a resistência, mas junto, você não tem o trabalho cardiovascular. É a ideia. Entendeu? E assim, dentre todas as opções, tudo eu tive lesão. Foi o spin, eu tive lesão na lombar, na vibe, tudo. Sim. Em qualquer impacto eu tinha, porque eu jogava futebol e machuquei os dois joelhos também.
Tá vendo, Paulinho? Você vai chegar aqui. Ninguém levou muito a sério. Eu acho que futebol aqui. Ninguém levou muito a sério. Tá vendo aí? Pra que que eu fui? Olha só, deixando bem claro, nenhum preconceito contra as mulheres no futebol. Acho que mulher joga muito. Eu quero entender a Juliana jogando futebol, que isso aí é essa história que eu quero entender. Mas eu tinha 18 anos, gente. Eu tenho a impressão que eu era retrasado. Não sei porquê, cara. Retrasado. Zagueira violenta. Era zagueira? Atacante. Bati só nas pernas, assim, só nas canelas. Gostava atacante, de... atacante da canela dos outros. Eu era da canela, eu gostava, porque me botavam na frente, que eu era aquela que dava um puxãozinho no cabelo e, entendeu? Só tacava a bola. Mas descobri o Pilates, que tem, é um conjunto, me faz bem. Não é uma coisa que eu perco peso rápido, como spinning, como outras coisas. Mas é uma coisa que eu não tenho lesão. Sim. Né? É um exercício que eu não tenho lesão, como eu tinha todo dia, eu chegava com alguma coisa doendo. É totalmente válido, é o que você falou. Eu tenho isso pra mim, que atividade física é estilo de vida. Então você tem que achar uma coisa que vai encaixar no seu dia a dia, no seu estilo de vida. E prazer. Justamente. Tem e que continuar ter. Com aquilo até você morrer. Vamos dizer assim. Eu tenho pra mim. Não eu consigo. Tenho pra mim. Consigo ver um prazer de pegar a rosca. Mas... Gente, vamos lá. Você vai pra academia. Malhar sozinha já é um saco. É, você cara, vendo as outras pessoas pegando aqueles pesos gigantes, você fala: o que eu tô fazendo aqui? Sim, sim. Não, tem que fazer o estilo Homer Simpson, né? Você pega a rosca na padaria. Donuts, cara... donuts. Donuts, é a rosca. Esse aí é mole de fazer, não é? Mas é porque, não, além de ser estilo de vida, não adianta você fazer uma coisa forçada que você vai fazer 5 dias ou chove e você fala, tá chovendo, não vou. Não, mas é isso que eu tô te falando. Não quer dizer que você vá fazer todo dia, mas é uma coisa que você vai ter certeza que... Um gatilho que eu tenho, assim, comigo, que eu... tento passar pros meus clientes, é tipo, você tá em casa, o que que dá aquele spark na sua mente? Ah, eu acho que eu vou fazer isso. Te dá vontade. É isso que você tem que fazer. Uhum. Não é tipo, ah, eu acho que eu tenho que treinar, eu vou pra academia. Você não vai fazer. Ninguém fala, esquece. Ninguém pensa isso. Me diz.